Tá aí, ó. Opa! Aí, galera. Bora pescar? Olha que beleza, ó. Porquinho. Olha aqui, ó. Mais dois ali, o franguinho caipira. Vamos aí tirar uma minhoca agora, descer pra beira do rio, fazer mais aquela pescaria top. Pescaria de barranco. A gente pega uns peixinhos bons pra vocês. Hoje eu vou pescar com minhoca, com milho, com massa e ração, pessoal. Você vai com ração de coelho, ó, a galinha chocando aí, ó. Que beleza, ó. Coisa linda. Galinha caipira. Vamos pescar com várias iscas aí, pessoal. Já pulou do ninho também. Tirar umas minhocas, dar umas cavucadas aqui. E lá na beira do rio mostro pra vocês. Tomara que saia algum peixe bruto aí. Bora pescar. Coisa linda aí, ó. Descansando na sombra. Lá na frente tá o touro. Tem que se cuidar que tem umas que tá com um bezerrinho novo aí. E elas vêm pra cima. Os frangos ali debaixo na sombra. Cara do mal encarado lá do touro lá, ó. Ó, os bezerros aí, ó. Fica esperto aqui, ó. Passar meio pela beirada do mato aqui. Tem bastante vaca aqui. E braba. Chegar no local de pesca ali e já cevar, pessoal. Ali, ó. Tô de frente com essa aqui, ó. E a bicha velha não arreda do pé, ó. Olha aí, ó. Ó. E veio, ó. É, pessoal. Isso aí. Atravessar o matinho aqui então. E chegar no ponto ali. Você vai começar a pescaria, se Deus quiser. A outra aqui deitada aqui, ó. É isso aí. Já tô aqui no local da pesca. Aqui, ó, eu trouxe as ração que eu falei pra vocês. Isso aqui, ó, é uma massa, pessoal. Primeira vez que eu vou utilizar ela. Ó, massa pesca e tudo. Especial para tilápia. Tá aqui, ó, então a massa. Aqui eu tenho a ração. Ali eu tenho mais uma isca, pessoal. Isca natural. Esse que é o bicho da seda, aquele dali, ó. Esse aqui, ó. Vou estar utilizando também. E aqui tá a ração de coelho que eu trouxe. Mais minhoca. E vou pegar algumas iscas aí para estar iscando, para também deixar na espera. Então é isso aí. Vou começar a fazer a montagem do material aqui. Arremessar. E seja o que Deus quiser. Vou começar iscando uma minhoca. Já vou arremessar aí para não perder muito tempo. Preparar a massinha aqui e começar a nossa pescaria. Ração de coelho. Vai, boinha. É, Joaninha. Passemos com a Joaninha, pessoal. Vou usar para fazer isca. Ah, Joaninha, vai virar febre de Joana agora. Mais uma, pessoal. Ó, o tamanhozinho, ó. Isso que nem montei todos os material ainda na água. Coloquei só um molinete e um varão telescópico com ração. Tá lá, ó. Mais uma tava pega, ó. Mais uma Joaninha. Terceira, pessoal. Tamanho desse bruto. Louco pescar uma tilapinha para iscar a Joaninha boa, é boa. Só que a tilapinha é melhor ainda. A gente consegue pegar alguma coisa aqui, viu? Tilapinha, um cará. Seria top a boinha, ó. Perdi, hein? Peixinho bom. A boinha já foi de novo. Aí, eu falo pra vocês, pessoal, tem muita tilápia aqui, só que o problema é que tem muito lambari também. Por isso que hoje eu trouxe a ração de coelho, a massa, milho, entendeu? Pra gente começar a cevar, pra ver se a gente consegue pegar alguma coisa. Claro que não é só chegar aqui, jogar e cevar e abandonar, não. Tem que vir meio que direto. Olha, olha! Ó, tamanho da Joaninha.
Tá aí, ó, mais uma. Essa aí da Joana voltou com força, hein, pessoal. Ó, tô falando pra vocês, ó. Ixi, começaram a vir com força, viu? Quando começa assim, elas não deixam outros peixes chegar, ó. Uma pescaria também que eu fui esses dias aí também, saiu só a Joana. Nossa senhora, foi pro enrosco. Já levou pro enrosco, ó. Certo. Ó, não, opa! Saiu! Tá aqui, ó, um cara bonito, ó. Pena que é grande pra isca, viu? Mas tá aí, ó. Nossa, mãe do céu. Pregnada, Joana, ó. Tá aí, ó. Engraçado que as monstras não saem. Tá aí mais uma. Um boizinho lá dentro da água. Opa! Essa é a isca, pessoal. Tá aqui, ó. Tilapinha. Essa que eu precisava. Aqui, ó. A gente isca ela assim, ó. Nem arremessa muito longe, viu? Na boca dessa lagoa aqui, ó. Engraçado que as pequenas pegam bastante, ó. Tá aí, ó. Vou colocar aqui no suporte. Vamos ver como é que tá a boinha aqui. Tá indo bem devagarzinho. Beliscando. Aí, ó. Olha aí, ó. Olha o tamanho dessa tilapinha aqui, ó. Olha, ó. Melhorou, pessoal. Só que as grandes eu não sei por que não entra. Tá aí, ó. Olha que tilapinha bonita. Na minhoca, ó. Opa! Mais uma isca boa. Vou colocar na linhada essa daqui, ó. Mais uma tilapinha. Tá, bexiga. Opa! Olha aí, ó. Ó. Bichinho brabo. Bonito, hein? Olha aí, ó. Carazão top, ó. Enquanto isso aqui tá na tilapinha. Aqui tem mais um boião na tilapinha. A carretilha aqui tá com a massa. E aqui tá com o bichinho da seda, pessoal. A gente tá jogando a ceva aí. Começar a tratar esse ponto aqui pra ver se a gente consegue pegar alguma coisa, viu? Tá aí, ó. Mais um carazinho. Certeza que a Joana, quando a boinha tá assim, ó. O que eu falei? Tá aí, ó. Joaninha. Tá aqui, ó. Vai crescer, vai. Vai, boinha. Opa! Tamanho da Joana. Olha aí, pessoal. Opa, tá beliscando a tilapinha aqui, pessoal. Ó. Tá beliscando a tilapinha. Ó. Aqui uma vez eu e o Samurai assamos umas linguiçinhas. Então já tinha umas lenhas aí. Vou usar uma das minhas lâminas aqui, ó. Do meu amigo Vilmes. Se o pessoal quiser adquirir, vou deixar o contato dele na descrição do vídeo. Faz vários modelos de faca. E eu acho que eu vou assar uns peixinhos aí, pessoal. Uma joaninha que eu peguei, que elas engolem o anzol. Hoje não trouxe panela para fritar peixe. Então acho que eu vou fazer assado para vocês aqui, ó. Vem com bainha, ele faz vários modelos. Vou improvisar aqui um espeto. Fazer aquele peixe assado para vocês. Meio assado, meio defumado. Nós não tem muita frescura não. Então acho que pro espeto tem que ser um bem fininho. Esse daqui, ó.
Tá aqui. Bora lá ajeitar, fazer um foguinho, limpar os peixes e fazer aquele assado pra vocês. Olha aí, ó. Tem alguns peixes que eles engolem, a joaninha engole os anzol, depois elas não conseguem nadar mais. Então a gente vai pegar, vai limpar alguns aqui e inventar um assado pra vocês aí. Aqui é outro modelo de faca do meu amigo Vilmes. Então o pessoal quiser adquirir, o contato vai estar na descrição do vídeo. O pessoal também quiser adquirir rede, cadeiras da Portable Style, pessoal, coisa de patrão, coisa top, com precinho bom, show de bola. Vou deixar o link também dos produtos na descrição do vídeo e o cupom de desconto para você estar comprando os produtos de vocês. Coloquei álcool aí, pessoal, já pegou fogo. O fogo já está bem baixinho. Vamos idear um negócio aqui para nós fazer esses peixes aqui, pessoal. Tá aí, ó. Pode deixar assar nosso peixinho na feira. Enquanto isso o material tá na água aí. Perdi aquela puxada, viu, pessoal? Demorei para fisgar a traíra. E quando eu vi já era. Tamo aí tenteando, na espera por enquanto nada. Muito menos na ceva que eu joguei. Que nem eu falei, tem que continuar cevando. Já começou a pegar uma corzinha nosso peixe aí, ó. Peixinho vai bom com limão, hein? E aqui na minha região tem, pessoal. Olha que coisa linda. Tirar uns aqui para levar para casa e para comer com o peixe lá, ó. E depois vou vir bater uma artificial nessa lagoa aqui na frente, ó, antes de eu ir para casa, ó. Tirar uns limão aqui. Jogar um limãozinho aqui por cima, ó. Aí vira ele.
Pega o outro pedaço, faz a mesma coisa. Só tirar um aqui para experimentar, ó. Eu acho que tá bom, pessoal, ó. Tá quente. Com um limãozinho por cima. Esperar o resto aí assar. Bora experimentar. Tilapinhas aqui, ó. Olha, ó. Tá quente. Top, hein? Hoje, peixe assado, defumado, mas com um limãozinho assim, ó. É top demais. Bora! Olha pra vocês já. Esse limão rosa, limão do mato, pessoal, não tem pra bater. Vou bater um artificial aqui, ó. Antes de eu ir embora ainda. Parou parado. Tilapinha também não beliscou mais. Minhoca nada. Na massa nada. Nas outras iscas ali também não. Comer nosso peixe aqui. Bem tranquilão. Tá assando mais uns lá. E subir bater umas artificiais aí pra casa. Beleza? Mas a gente vai continuar voltando aqui. Continuar cebando, jogando um trato. Se Deus quiser, uma hora entra uma bruta. Cabecinha do bicho aqui, ó. Mas tem frescura não, pessoal. Aqui, ó. Top. Parece que veio o pessoal. Tava guardando as coisas pra bater uma artificial pra ir pra casa. Ah, não acredito, pessoal. Foi pro enrosco, meu Deus do céu. Foi pro enrosco, pessoal. Ai, não vai sair, ó. O rio tá cheio. Senão ia entrar aí dentro, pessoal. Como a água tá suja. Opa! Só estourou, pessoal. Olha lá na frente as bolhas lá, ó. Oh, meu Deus do céu. Estourou aí, ó. Foi pro enrosco e estourou. Era monstro, hein? E eu tô recolhendo as outras coisas aqui. Já comecei a guardar. Já tirei a vara telescópica. Aí, ó. Perdi o peixe, ó. Já guardei a outra aqui, ó. Já tirei o outro molinete. Perdi. E era monstro, hein? Meu Deus do céu. Mas é assim mesmo. Agora vamos tentar na artificial. Apagar o fogo aqui, ó. Para não ter perigo. Já recolhi todas as coisas. Dói, perder uma traíra daquele jeito ali. Pena que ela foi pro enrosco, pessoal. Mas é assim mesmo, não tem o que fazer. Agora eu vou bater umas iscas aí, um soroguezinho. E vamos ver se a gente consegue pegar mais alguma coisa. Mas tá bom, graças a Deus saiu aquele peixinho assado. Daquele jeito. Ó, tudo guardado já. Bora lá. Nenhuma ação. Arremessei aí. Nada, nada, nada. Negócio aí pra casa. Queria agradecer a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. E se Deus quiser agora vai ter bastante novidade pra vocês aí no canal. Beleza? É nóis, tamo junto. E a namorada volta a pescar em breve. Um abraço.